Nintendo Ban, e o vídeo de hoje eu quero agradecer os meus amigos Rodrigo Rostello e Mafra que deram uma contribuição para que esse conteúdo fosse possível, né? Eu estava com pouco tempo e pedi algumas dicas para os dois, e com isso agilizou muito a produção desse vídeo. Bom, no vídeo de hoje nós vamos falar sobre como instalar os jogos NSP no seu cartão microSD ou na memória interna. Só que dessa vez você não vai precisar desligar o seu console, tirar o cartão e pôr no computador, pegar o jogo NSP e pôr dentro do cartão. Ou sem tirar o cartão, mas desligando o seu console, transformar ele num pendrive, né, através do Tegra, RCMG e do cabo USB tipo C para pôr o jogo no cartão e para daí sim ligar o videogame e instalá-lo. Ou seja, no vídeo de hoje nós vamos pegar o computador ligado, vamos ligar ele pelo cabo USB tipo C no seu computador e vamos instalar diretamente o jogo no computador pelo cabo USB, ou seja, sem desligar. Vocês viram há poucos dias que o desbloqueio XOS permite que você pegue um HD externo, ligue na dock e instale diretamente do HD, sem precisar desligar, direto no cartão da memória interna. Agora não vai ser tão simples, tá? Mas eu vou fazer um passo a passo bem detalhado, então não vejo nenhum motivo para vocês terem problemas e nós vamos conseguir fazer algo parecido. O XOS, como ele permite rodar jogos XCI, ele vai mais além e permitiu que você jogasse jogos direto do HD. Mas já é uma solução, né, digamos assim, muito boa para quem tem o desbloqueio free. Isso daqui já é bem antigo, tá? Eu só não fiz porque eu não tinha tido tempo de testar para poder trazer o canal. Mas então vamos lá ao passo a passo do vídeo. Na descrição do vídeo você vai achar o Tinfoil NRO, que é a última versão na data de gravação desse vídeo. O segundo link vai ser o Python 3.7.0, né, para a versão de 64 bits do processador. Caso você já tenha o Python 3.7 instalado na sua máquina, não há necessidade de reinstalá-lo. O terceiro link é o USB install pc.py. Na hora de pôr no seu computador, dependendo da visualização que você usa, pode ser que o py desapareça, tá? Eu gosto de exibir sempre, digamos assim, os formatos, né, dos programas e arquivos que eu tenho. Então, para mim, sempre aparece o py, mas pode ser que para você não apareça. Já com os três arquivos baixados e copiados para a área de trabalho, vamos acessar agora o nosso cartão microSD, né, do nosso console Nintendo Switch. Então, esse aqui é o nosso cartão microSD, tá, do console. Você vai entrar na pasta Switch. Caso o seu arquivinho aqui, tinfoil.nro, esteja direto aqui na raiz, como está aparecendo aqui o RetroArch, simplesmente clique e substitua por esse novo. Caso você esteja usando como eu, né, na pasta tinfoil, entre na pasta tinfoil, venha aqui e substitua. Substituir o arquivo no destino, sim. Vai ser bem rápido e pronto, ele substituiu. Caso o seu tinfoil esteja com a letra maiúscula, a letra T, ele não vai substituir. Então, simplesmente apague o tinfoil que está em letra maiúscula, pegue o tinfoil em letra minúscula e cole dentro dessa pasta, tá? Ou seja, no final do procedimento, você não pode ter nenhum outro tinfoil NRO, apenas o que foi baixado da descrição do vídeo. Não preciso mais do tinfoil NRO, ele já está dentro do meu console. Já ejetei o meu cartão, já pus novamente no meu console e já liguei o mesmo. Agora vamos instalar o Python, tá? Repetindo, se você já tem o Python instalado, não precisa instalar novamente. Então, botão direito, executar como administrador. Se você tiver algum problema com o seu antivírus, de repente, pode ser interessante que você desative o antivírus ou o Windefender ao realizar esse processo. Então, vou colocar aqui em Sim. Tem que marcar essa opção, tá vendo? Ó, ADD Python 3.7 TUPEF, tá? Então tem que marcar essa opção, tá? Essa daqui já vai estar marcada, não mexa. Então, após ter marcado essa opção, senão não vai dar certo, tá? Você vai vir aqui, tá vendo? Isso aqui é um botão gigante, Install Now. Vou clicar aqui no Install Now.
No meu computador, acredito que vai ser meio rápido, pode ser que no seu seja mais rápido ainda, ou seja extremamente demorado. Vai depender muito da sua máquina, tá? O meu tem que trocar o HD, que é o que faz limitar a instalação de qualquer programa, né, ou qualquer coisa que eu mexa no meu computador. Vou dar aqui uma pausa no vídeo e já mostro assim que tiver acabada a instalação. Então, o meu demorou um pouquinho para começar e quando começou foi bem rápido, tá? Então, deu. Setup was successful, ou seja, foi concluído com sucesso a instalação. Tá? Repare sempre na mensagem, se der erro, você tem que fazer novamente, tá? E descobriu que está errado. Então, vou dar aqui o close. Quem já usa o já usava, né, o CD NSP, já tem esse parte instalado, essa parte que não vai precisar fazer. Então, posso deletá-lo, não preciso mais desse instalável. Ele já foi instalado aqui no meu computador. Agora eu vou ter que instalar os drivers complementares para que funcione esse processo. Então é muito importante que eu deixe o meu console ligado e conectado no cabo USB para que o computador enxergue ele e eu consiga instalar esses drivers pelo Zadig. Então já devolvi o meu cartão micro SD com aquele tinfoil.nro novo. Vamos ligar o console, console desligado. Você pode usar qualquer injetor de payload, tá? Você pode usar o computador usando o Tegra RCMG, daí usar o Smash, você pode usar inclusive dongles, tá? O celular, tanto faz. Então vou ligar aqui o console, tá? Estou usando aqui o desbloqueio, um lock versão 1.1, né? NS Hostelo Ban. E nele estou ativando pelo RNX, né, que ele contém o RNX 1.7. Então, console ligado. Deixa eu fazer um corte aqui para ficar mais rápido. Vou entrar no álbum, vou entrar aqui no TinFoil. Vou pegar a primeira opção, tá? Title Management. Só que agora apareceu uma opção nova, né? Pelo menos para mim que mudei de um outro um pouco mais antigo. Reparem que o TinFoil ainda está na versão 0.21, tá? Ele somente tem recursos mais novos. Então vou por aqui, ó. Install USB, né? Install NSP, ou seja, instale NSPs através da conexão USB com o computador. Aqui ele está dizendo waiting for USB to be ready. Agora o que que eu vou fazer? Vou pegar o cabo USB tipo C, né, que já está ligado no computador. Vou conectar, porém ainda não está pronto, tá? Porque falta. Aqui pareceu que está recarregando, né? Já fez barulho no computador. Ainda não está pronto porque falta eu fazer aquele comando, né, no prompt de comando do Windows. E também instalar os drivers complementares pelo Zadig, que a gente vai fazer na sequência. É muito importante que durante esse processo dos drivers do Zadig, você mantenha o cabo USB tipo C conectado ao computador e a tela não entre em modo de descanso, tá? Senão não vai dar certo, o seu switch tem que aparecer no Zadig, que é o que a gente vai fazer agora. Quase que eu cometi um erro, eu estava esquecendo do programa responsável por instalar os drivers. Mesmo nós já tendo os drivers, né, que eu preciso para o Nintendo Switch ser enxergado pelo computador, os drivers para funcionar esse processo de instalação USB são outros, são complementares. Então você vai baixar o quarto link na descrição do vídeo, tá? Esse Zadig 2.4.exe e vamos instalar os drivers que estão faltando. Vamos agora abrir o Zadig. Vamos dar sim. Ele vai dizer que. Pode ser que ele dê uma mensagem dizendo para usar a internet e tal. Pode concordar, caso apareça isso para você. E agora vamos instalar os drivers que estão faltando. Agora vamos em Options, List All Devices, ou seja, liste todos os dispositivos. Vamos aqui abrir nessa caixa de opções e tem que aparecer esse aqui, ó. LIBNX USB Commons. Esse daqui é o seu console. Caso não apareça, ou é porque a tela dele está desligada, tá? Ou porque o cabo não está conectado. Então é muito importante que o cabo esteja conectado nesse momento. Você instalando uma vez, depois não precisa mais repetir esse procedimento, tá? Então vou marcar aqui a. Para mim é a terceira opção, para você pode ser que seja diferente, tá? Mas o texto é o mesmo, tá? LIBNX USB
COMMS. Marquei então, daí aqui eu tenho que mudar, ó, apertando para baixo, uma vez, duas vezes. E eu vou marcar o LIB USBK versão 3.0.7.0. Ah, estando então o seu console, ó, pode ver que é o mesmo quase, ó, LIBNX LIB USBK, tá? Aqui na versão então 3.0.7.0. Estando então desse jeito, você vai apertar install driver. Acho que vai estar tá demorando um pouquinho, alguma coisinha aqui no meu computador. Estava querendo instalar várias vezes. É que o meu antivírus, toda vez que eu executo alguma coisa, ele testa antes, tá? Por isso que teve esse delay. Então, vou clicar aqui em Close. Beleza, drivers, né, instalados, complementares. Então, se você já tem os drivers no teu Windows, você já usa o Tegra, RCMG, isso aqui é outra coisa, você é obrigado a instalar esses drivers. Vou, então, aqui fechar. Eu não preciso mais desse nosso amigo aqui, então eu posso deletá-lo. Só mostrando então, assim que eu fiz esse procedimento de instalar os drivers pelo Zadig, apareceu mais essa segunda linha que antes não existia, tá? Então quer dizer que o console está pronto. Toda vez que eu conectar agora o console nessa opção do TinFoil, ele vai aparecer com essas duas linhas porque eu já tenho os drivers instalados. Agora você vai vir na barra de tarefas aqui do seu Windows, vai clicar e vai digitar CMD para obter o prompt de comando, tá? Você pode apertar o Enter ou apertar com o botão esquerdo do mouse aqui em prompt de comando. Isso aqui é o um antigo DOS, né? Para quem é um pouco mais velho como eu. Já com o prompt de comando aberto, você vai entrar na descrição do vídeo, tá? E você vai ter lá o link 1, 2, 3, e você vai ter o comando a ser digitado no prompt de comando. Vai ser esse daqui. Então você vai selecionar pip install PYUSB, ou vai digitar, isso aqui é bem curtinho, né? Você vai copiar. Veja, se você já usou o CDNSP, você não precisa instalar o Python, mas você tem que digitar essa linha de comando. Então, fui lá no meu vídeo, né? Peguei na descrição dele, peguei essa linha de comando, copiei. Vou vir agora no meu prompt de comando, vou clicar aqui, botão direito. Se não der, vamos ver Ctrl V. Ah, legal que não funcionou. Então vamos voltar novamente. Então vou clicar aqui, vou selecionar e Ctrl C. Vamos ir aqui, Ctrl V. Beleza? Então é só questão de você dar um jeitinho. Agora eu vou apertar o Enter e tem que dar certo. Nessa hora pode ser que o teu antivírus ele não permita esse comando, tá vendo? Ó, o meu Avast pegou, só que ele deixou executar, tá? Então, em versões mais antigas do Avast, eu vi que ele escaneia antes, tá? Então veja, ele tentou ver o que que você estava fazendo e deixou. Pode ser que seu antivírus não permita isso, então pode ser que seja necessário desativar por alguns minutos o antivírus. Cuidado com o InDefender também, ele é meio chatinho, tá? Então tem que aparecer esse download, tá? Se foi a primeira vez que você fez, e tem que aparecer essa parte aqui em amarelo. Então eu peguei um jogo, tá? Em formato NSP. Peguei um pequeno, tá? Para a gente poder fazer e ficar mais rápido no vídeo. Agora é necessário eu criar uma nova pasta. Então, novo, né? Pasta. Você pode pôr o nome que você quiser, sugiro nomes pequenos, porque vocês vão ter que depois digitar isso no prompt de comando. Então, vou chamar aqui de NSP. Vou pôr o jogo dentro dessa pasta. Poderiam ser mais jogos, inclusive. Vou fazer com apenas um. E agora nós vamos voltar para o prompt de comando. Como você deixou tudo que você precisa, né? Ou seja, a pasta NSP com o jogo e esse aqui o USB install pc.py na área de trabalho, vai ficar bem mais fácil. Basta que você venha aqui no prompt de comando, escreva CD, que quer dizer mova para, vá para, e área de trabalho, que em inglês fica desktop. Beleza. Estou na área de trabalho do meu usuário, né? Onde eu estou mexendo agora. Agora, o que que eu vou fazer? Vou digitar mais um comando. Eu vou digitar qual comando?
Esse daqui, esse nome, esse USB install pc.py. Se você não estiver enxergando o .py, é a configuração do seu computador, mas não tem problema, tá? Então, deixa eu clicar aqui. Vou escrever, então, USB underline install. Se você não lembrar, não tem problema, clique aqui. É underline pc.py. Então, voltando aqui, underline pc. Ponto PY. Caso você esteja em dúvida, pode olhar aqui, não tem problema, é melhor fazer devagar do que errar. Então, USB install PC.PY. USB install, todas as letras têm que bater, tá? Não pode errar nenhuma. Então, perfeito, já estou usando esse amiguinho nosso aqui, não pode deletá-lo, tá? Você vai precisar dele. E agora eu vou dar um espaço e eu vou digitar o nome da pasta que eu escolhi para pôr os meus jogos NSP. Nesse caso foi NSP. Se você usou o nome diferente, basta que você use esse nome a seguir. Então, NSP. Então, não é difícil, é só você fazer com calma. O que eu vejo que é mais complicado é o teu antivírus pegar esse programa, principalmente na hora do prompt de comando, tá? Quando você for instalar essa parte aqui, tá? Então, nessa parte aqui, se não der certo, não vai dar certo o resto. Você tem que descobrir como fazer funcionar essa primeira parte. Eu tive um pequeno problema, como vocês podem ver aqui na tela, eu não tinha instalado os drivers. Para mim, os drivers já estavam certos. Então, eu cortei o vídeo. Quando você estiver vendo isso, eu já corrigi, já pus o ZADIG, tá? Mas então, essa mensagem de erro é devido a isso. Eu fui tentar fazer e não deu certo. Então, depois que eu percebi que eu tinha que instalar os drivers, que não eram o do Tegra. Mas para vocês, né, já está tudo correto, né? Vocês vão perceber algum corte no vídeo onde eu faço a instalação do ZADIG. Então, vamos dar lá o comando, USB install PC, né, ponto PY, espaço, o nome da pasta onde tem o seu jogo NSP. Para você não vai dar essa mensagem de erro, tá? Para mim eu já falei o que foi, se bem que eu cortei no vídeo, não apareceu. Então vou dar o Enter aqui. Vamos ver se agora vai dar certo. Espera aí, acho que eu tinha perdido o prompt. Ó, agora já deu certo, tá? E vamos filmar a tela do console. Então, aqui no computador eu não preciso fazer mais nada até acabar a instalação pelo console. Então, deu certo, tá? Essa mensagem aqui é porque eu não tinha instalado os drivers corretamente. E também, para dar certo, né, você tem que estar com o console conectado no seu computador na hora de dar esse comando. Então agora apareceu ou apareceram os jogos que você tenha dentro da pasta. Como que você faz? Tá vendo que a setinha está aqui? Você vem e aperta o X, marca o jogo, tá? E agora você aperta o A para continuar. Eu prefiro instalar um a um, tá? Para ser mais preciso, tá? Para dar menos chance de erro, mas você pode tentar instalar vários de uma vez só. Então vou apertar o A para continuar. Aqui ele vai perguntar, né, onde que você quer instalar, SD card, que é o cartão, NAND, que é a memória interna. Tem um monte de gente que me pergunta, mas eu acho que não assiste os vídeos até o final, né? Então, tanto faz aonde você instale. Vou até instalar na NAND, né? Eu nunca instalo nada na NAND, depois eu apago o jogo, porque ela tá muito cheia. Então, vou escolher aqui NAND, memória interna. Aqui ele vai perguntar, quer ignorar a versão da Nintendo, se o seu jogo é mais novo do que o seu console, ou seja, console 5.01. Desculpe, ou 5.1.0 e o seu jogo é da 6.00, 6.01, você escolhe Yes. Como eu estou na versão 6.0.1, eu vou simplesmente pôr aqui não, que não vai fazer diferença para mim. Então, no. Minha filha andando de bicicleta agora. Ela ganhou uma bicicletinha nova de Dia das Crianças e ela fica andando aqui pela casa, né? Com rodinha, toda. A mesma da Manu, né? A mesma dos vídeos. Então eu pus aqui um jogo pequeno, para vocês terem uma ideia, se é rápido, tá? Mais pra frente eu até tento fazer um vídeo comparando a instalação, ou até posso fazer isso. Eu pego um jogo, ponho para instalar pelo console e outro jogo por esse processo e inicio os dois ao mesmo tempo pelo TeamFoy. Mas pelo que eu estou vendo, não achei muito demorado, não, tá? Eu tenho que fazer o teste para ver, avaliar. Então aqui apertei aqui em B, beleza. Agora simplesmente eu aperto aqui para voltar, ó, o barulho que ele está conectado no computador. Vamos testar aqui o jogo. E eu já mostro para vocês funcionando. Então, eu gostei bastante desse processo, tá? Até peço desculpa que ele saiu faz tempo, só que eu demorei
para fazer o vídeo porque eu não estava com tempo para fazer. Não é difícil seguindo o meu passo a passo, mas para pesquisar não é tão fácil assim, né? Acho que deu para ver que não é. Depois que você instala os drives, o Python, não tem problema com o seu antivírus e dá tudo certo, daí é muito tranquilo. Mas até você descobrir todos os passos, eu cheguei a errar meu vídeo, tá? Porque eu não usei os drivers do Zadig. Eu pensei que eu já tinha os drivers. Aí quando eu vi que deu errado, daí que eu descobri que tinha que realmente instalar aqueles drives. Beleza, então espero que tenham gostado do vídeo. E ó, vamos lá, me ajude a divulgar o canal que estamos quase batendo 5 mil inscritos.